pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Eliane Prado, criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato, e hoje vou ensinar para vocês um modelo de orelha. O modelinho será este que nós vamos trabalhar. Ela é muito bonitinha, muito facinha e rápida de ser feita, tá? Então, pessoal, eu vou trazer aí, né, pro canal Eli Crochê Artesanato, modelos de orelhas, né, para você estar aplicando em qualquer modelo de cabecinha aí em amigurumi, certo? Aí vocês vão adaptar a orelha para algum modelo de cabeça que vocês queiram, tá? Por exemplo, este aqui, ó, dá para você adaptar para um modelo de cabeça de vaquinha, para um modelo de cabeça de cachorro, tá? Então, assim, eu vou trazer ideias de orelhas para vocês adaptarem em outro trabalho de amigurumi, tá? Em outros modelinhos de cabeça aí, ok? Então, se você já gostou da proposta de hoje, se inscreva no canal, deixe seu like, seu joinha, ativem lá o sininho. A inscrição, pessoal, é totalmente grátis, não paga nada, tá? Só apertar lá a palavra inscrever-se e ativar o sininho, ok? Então, hoje será o primeiro modelinho de orelha que eu vou trazer para vocês, tá? E eu vou só organizar minha mesa aqui e já volto para a gente dar início. Ah, pessoal, e lembrando que eu vou utilizar agulha número 3 milímetros, uma agulha de tapeçaria, um marcador, e vou utilizar aqui dois tons de cores, né, de lã. Vou utilizar o marrom e a corzinha creme aqui. As duas são de Tex 500, tá? Eu vou iniciar com a cor cremezinha para a gente poder depois trocar a cor do fio aqui para vocês observarem, tá? Então, aqui eu vou começar com um anel mágico, prendo aqui com uma correntinha, e aqui dentro eu vou fazer seis pontos baixo, que é o meu primeiro. 2, 3, 4, 5 e 6. Fecho aqui o meu anel mágico, dou uma puxadinha no fio. E na carreira número 2, né, nós vamos fazer um ponto baixo sozinho aqui. Aí eu marco aqui, né, pra gente não se perder. E no próximo ponto eu vou fazer dois pontos alto junto aqui. Perdão, dois pontos baixos junto, que é o meu aumento. Aí aqui eu vou fazer um ponto baixo sozinho. E no próximo aqui eu vou fazer dois pontos no mesmo lugar. Vou fazer aqui, ó, um ponto sozinho. E no próximo aqui, eu vou fazer dois pontos alto no mesmo lugar. Então, na segunda carreira, nós ficamos com 9 pontos baixo. Agora, aqui na terceira carreira, nós vamos fazer dois pontos baixo. Ó, aqui é meu primeiro. Pego o marcador aqui. E vou fazer aqui, ó, o segundo. Deixa eu só virar aqui, ó. E vou fazer aqui o segundo ponto. E no próximo pontinho, um aumento. Vou fazer dois pontos baixo, um para cada ponto de base. E no próximo, eu vou fazer um aumento. Assim. Dois pontos baixo,
E o meu último ponto aqui, um aumento. Então, eu fiquei na carreira de número 3 com 12 pontos. Vamos para a quarta Baixo. carreira. Pessoal, lembrando que já dá um nozinho, né? Naquele fio que fica aqui para não soltar o trabalho, tá? Passa entre uns pontos aqui e já dá um nozinho para dar o acabamento, para depois a peça não abrir. Então, nós vamos para a quarta carreira, vamos fazer 3 pontos. Baixo, aqui é meu primeiro. Coloco o marcador. Aqui é o meu segundo ponto e aqui é o meu terceiro ponto. E eu vou fazer um aumento. Aqui eu vou fazer o meu aumento. Então, eu faço aqui mais 3 pontos. Baixo. E aqui eu faço o meu aumento. 3 pontos baixo. E eu encerro aqui a carreira com um aumento. Nesta carreira, ficamos com 15 pontos baixo. Na carreira número 5, vamos trabalhar 4 pontos baixo. Deixa eu só arrumar aqui. Ficou estranho. Aqui é o meu aumento. Pronto, agora nós vamos para a carreira de número 5. Vamos trabalhar aqui 4 pontos baixo. E um aumento. Quatro pontos baixo e um aumento. Então, essa será a sequência da carreira número 5 e vamos ficar com um total de 18 pontos Vamos baixo. para a carreira de número 6. Vamos trabalhar aqui 5 pontos baixo. Aqui é meu primeiro. Vou colocar o marcador. E vou trabalhar aqui mais 4 pontos, né? Um total de 5. E vamos fazer um aumento aqui no ponto da frente. Então, a carreira número 6. Nós vamos fazer 5 pontos baixo e um aumento. 5 pontos baixo e um aumento. Nós vamos ficar com um total de 21 pontos Na baixo. carreira de número 7, vamos fazer 6 pontos baixo. Aqui eu já fiz o meu primeiro. Fiz os 6 pontos baixo e faço um aumento. 6 pontos baixo. E um aumento. Então, a sequência da carreira número 7 será 6 pontos baixo, um aumento. Ficaremos com 24 Na pontos carreira de baixo. número 8, vamos fazer 7 pontos baixo. Aqui é meu primeiro ponto e vou marcar. Feito aqui os 7 pontos baixo, eu faço um aumento.
Então, pessoal, na carreira de número 8, vamos fazer uma sequência, né, de 7 pontos baixo, um aumento, e vamos ficar aí com um total de 27 pontos baixo. Na carreira de número 9, vamos fazer 8 pontos baixo. Aqui eu já passei o meu primeiro ponto e vou fazer aqui mais 7 pontos baixo para inteirar 8. Então, aqui eu tenho 3, 4, 5, 6, 7 e 8 pontos baixo. Vou fazer um aumento aqui no ponto da frente. E vou fazer mais 8 pontos baixo aqui, ó. Aqui é o aumento. E aqui eu vou fazer mais 8 pontos baixo aqui. Aqui é meu oitavo ponto, e no último pontinho aqui, ó, que eu tenho um aqui ainda. Eu vou fazer um aumento aqui. Vou fazer dois pontos aqui no mesmo ponto de base, ó, o primeiro e o segundo. Tá, pessoal? Então, esta foi a carreira de número 9, ficamos com 30 pontos baixo. Agora, a carreira de número 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17, nós vamos repetir os 30 pontos baixo, ok? Então, façam de vocês, que aí daqui a pouquinho eu volto. Bom, pessoal, aqui eu já terminei, né, a carreira de número 17, que eu tinha orientado para fazer da carreira 10 até a carreira 17, repetindo os 30 pontos baixo. Agora, nós vamos para a carreira de número 18. E aqui nós vamos trocar a cor do fio, tá? Pessoal, eu troco a cor do fio, né, deixando aquele degrauzinho, mas se você souber fazer aquela troca de fio perfeita, pode fazer, tá? Não tem problema algum. Aqui eu vou cortar o meu fio creme e aqui eu vou começar a trabalhar com o fio marrom. Aqui eu já fiz o primeiro ponto. Aqui nós vamos fazer um total de 8 pontos baixo. Aqui eu já fiz 2 e vou fazer aqui mais 6. Fiz aqui os meus primeiros 8 pontos baixo e vou fazer uma diminuição. Então, a sequência da carreira número 18 será esta, tá? Nós vamos fazer aqui, ó, 8 pontos baixo. E uma diminuição. Vão dar um total de 3 diminuições e nós vamos ficar com 27 pontos baixo aqui nesta carreira de número 18. Pessoal, aqui na carreira de número 19, nós vamos fazer 7 pontos baixo. Aqui eu já passei o meu primeiro, 2, 3, 4. 5, 6 e o meu sétimo ponto baixo, e vou fazer uma diminuição.
Então, a sequência da carreira número 19 será 7 pontos baixo, uma diminuição. 7 pontos baixo, uma diminuição. Vão ser 3 diminuições. Nós vamos ficar com um total de 24 pontos vamos baixo. Vamos para a carreira de número 20. Aqui nós vamos fazer 6 pontos baixo, que é meu primeiro. 2. 3, 4, 5 e o sexto ponto baixo. E vou fazer uma diminuição. Então, pessoal, a carreira de número 20 terá sequência de 6 pontos baixo, uma diminuição, 6 pontos baixo, uma diminuição. Teremos 3 diminuições, tá? E ficaremos com um total de 21 pontos baixo. Aí vocês façam de vocês daqui a pouco. Na carreira de número 21, vamos fazer 5 pontos baixo. Aqui é o meu primeiro ponto. Vou colocar o marcador. 2, 3, 4, 5 pontos baixo e faço uma diminuição. Repito, 1, 2, 3, 4, 5 pontos baixo e uma diminuição. Repito aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5 pontos baixo e uma diminuição. Então, na carreira de número 21, ficamos com 18 pontos baixo. E na carreira 22, aqui já vamos dar a sequência. Nós vamos fazer 4 pontos baixo. Aqui é o meu primeiro ponto baixo, eu já marco. 2. 3 e o quarto. E também aqui eu já faço uma diminuição. Volto a fazer 1, 2, 3, 4 pontos baixo e uma diminuição. Faço aqui mais 4 pontos baixo, 1, 2, 3, 4 e uma diminuição. Na carreira de número 22, ficamos com 15 pontos baixo. Na carreira número 23, vamos trabalhar 3 pontos. Baixo, aqui é meu primeiro. 1, 2, 3 pontos baixo e uma diminuição. Mais 3 pontos baixo. 1, 2, 3 pontos baixo e aqui uma diminuição. Pegando sempre aqui da alcinha de fora, né? E aqui vamos fazer mais 1, 2, 3 pontos baixo e terminamos aqui com uma diminuição. Ok, pessoal? Então, ficamos na carreira de número 23 com 12 pontos baixo. Na carreira número 23, ficamos com 12 pontos baixo. E na carreira de número 24 e número 25, vamos repetir os 12 pontos baixo. Aqui, eu já fiz no meu, tá? Os 12 pontos baixo em cada carreira. Aqui, eu vou tirar o meu marcador. No ponto à frente, eu faço um ponto aqui baixíssimo, alongo o meu fio e já posso cortar. Corto aqui o meu fio, pego a agulha de tapeçaria aqui. E aqui eu vou
Se você fez a troca de fio igual ao que eu expliquei, você coloca ela, né, de um jeito que ela fica aqui para baixo, que o fio fica aqui mais no cantinho, e aqui você vai passar entre os pontos, vai aqui dando umas laçadinhas, e vai passando entre os pontos para deixar aqui a orelhinha fechada, né, na base, para a gente costurar depois. Em alguma peça, né, alguma cabeça de amigurumi. Então, aqui eu deixo o fio reservado, que ele já me serve para costurar, tá, pessoal? Então, a orelha, o primeiro modelinho, nós acabamos de executar, tá? Aqui é um par, aqui eu alterei, né, fiz a pontinha de marrom, e aqui eu fiz de creme, e depois aqui eu ensinei para vocês, fiz ela na cor creme e terminei aqui com o detalhe em marrom, tá, pessoal? Então, espero que vocês tenham gostado da dica de hoje, tá? Eu vou trazer mais modelos aí de orelha para vocês adaptarem em outras cabecinhas aí de amigurumi, ok? Então, se você gostou da aula de hoje, já deixa seu like, seu joinha, se inscreva no canal, que é totalmente gratuito, tá? Não paga nada. E compartilhe os vídeos para outras pessoas também aprenderem esta técnica do amigurumi. Ok, pessoal? Então, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!